close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I
these expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Bom, gente, a gente fuçou e eu acho que o problema é esse aqui, ó. A mangueira tá solta, tá vendo? Se na casa de vocês tiver a máquina tiver enchendo e vocês não souber o problema, vocês olham debaixo da máquina, vê se essa mangueira tá solta. Provavelmente, eu acho que é isso aqui mesmo que tá acontecendo. A mangueira tá solta. Essa mangueira não pode estar solta, ela tem que ser encaixada aqui, ó. Tem que ser encaixada aqui, ó. É que aqui não tem como estar filmando direito, mas provavelmente é isso mesmo. Nós vai encaixar aqui e nós vai testar a máquina pra ver. Aí nós vai mostrar pra vocês. Então, pessoal, eu tava explicando errado. Não é aqui não, ó. É aqui, ó. É que tá meio ruim a câmera aqui, pera aí. É aqui, ó. Tem que encaixar essa mangueira aqui, ó. Eu tava explicando errado pra vocês, tá bom? Aí vocês dão uma olhada aí na casa de vocês. Se caso a máquina de vocês estiver com problema, estiver enchendo e enchendo direto e não estiver parando de encher, dá uma olhada, manda seu marido olhar. Ou se você puder estar olhando também, olha de baixo, olha essa mangueira aqui, ó. Se ela estiver solta, provavelmente o que está acontecendo na nossa máquina é isso, é porque essa mangueira está solta. Aí nós vamos fazer um teste e vou mostrar para vocês. Bom, vou encaixar ela aqui, ó. Ela é encaixada aqui. Como a máquina fica balançando muito, quando vai centrifugar, provavelmente ela acaba saindo, entendeu? Tá saindo encaixando não. Já tá encaixada, aí vamos fazer um teste pra ver. Vamos. Eu não achei o pai da mesa do Gustavo, não. Achei cueca, tudo. Aí nós vai. A mesa tá dando uma lavada ali, que tem uma chuveira. Vai trocar a máquina. Provavelmente eu acho que vai funcionar agora, né, amor? Não é possível. Mas aquela vez que nós entregou pro homem, tava assim também? Era isso. Tava assim também ou não? Não. Quando nós entregou, tava fazendo aquele barulho lá. Não, não foi por isso, cara. O barulho que ela tinha parado. Ela parou, não tava fazendo mais nada. Ela tava enchendo, tinha parado. Ela já aproveitou pra arrumar o barulho. Ele falou assim, não é a placa não. Não é nem o rolamento. É um negocinho aqui que eu tinha falado. E se a máquina funcionar certinho, tá bom. Se fosse pra levar pra alguém arrumar, eles iam inventar outra coisa. Tem gente que acaba inventando, não vou falar que é todos, né? Mas tem gente que inventa. O homem que a gente arrumou não falou, tipo assim, não passou a perna falando que era a placa que tava, que é cara, né? Essa placa, ele falou certo. Não passou a perna, gente, outra máquina tava boa. Tava desregulada.
Não vou falar que é todos, mas tem gente aí que... É que nem eu tava vendo uma frase hoje, é que nem mecânico. Quando você furou o pneu do carro, o mecânico vai falar: infelizmente vamos ter que tirar o motor do seu carro. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I've discussed it with
gente, vim falar pra vocês aqui sobre a máquina, né, que acabou de encher. E não é que deu certo, a máquina voltou a bater. Vou virar aqui a câmera pra vocês. Ó, a máquina voltou a bater e nivelar a água, né? Coloquei aqui no extra baixo, eu achei que ela nem ia funcionar, mas voltou. Aí voltou a bater. Foi minha cara que tinha falado que tinha uma mangueirinha na máquina, que se a máquina tava enchendo muito era porque tava ruim a mangueirinha, né? Mas a nossa tava solta, né? Como vocês viram. Aí voltou a funcionar, graças a Deus, não precisa pagar ninguém pra arrumar. Aí agora eu vou colocar a roupa pra bater aqui nela. Aí eu vou bater a roupa nela e no tanquinho também. Aí rapidinho acaba. Graças a Deus voltou a funcionar. A máquina faz falta, mesmo que aqui que é calor, viu? Aí eu tô dando uma arrumadinha aqui na casa meio por cima, que eu vou deixar pra dar faxinão mesmo lá pra semana que vem, gente. Que a casa não tá tão bagunçada, né? Eu sempre organizo a casa todo dia. Aí tô dando uma arrumadinha de leve, assim, bem simples. Aí daqui a pouco eu vou fazer almoço também. Eu decidi gravar o vídeo assim de última hora, né? Tipo, eu vim mexendo na máquina, que eu vou gravar também pra mostrar pros pessoal que tiver com problema em máquina também, como que resolve, né? Se nós conseguisse resolver a nossa, a gente conseguiu, graças a Deus. Então, se você tiver com uma máquina com problema, faça que nem nós, né? Dá uma olhadinha, não precisa pagar ninguém. Aí, eu tirei os panos aqui tudinho pra lavar, gente, que já tava na hora, né? Troquei forro de cama também, que eu não troquei na última faxina, né? Vocês viram? Eu troquei o forro de cama do Gustavo, o paninho dali também, abri a janela pra entrar um ar. Eu troquei os forros de cama aqui também, eu já tirei pó dos quartos. Aí falta só da sala eu tirar pó. E eu tô mexendo aqui, organizando aqui. Mas eu não vou dar faxina não, tô organizando mesmo. E aí eu coloquei essa panela pra ferver pra me lavar. Daqui a pouco também já é hora de almoço também. É isso, gente, o amor foi ali e o Gustavo tá lá embaixo. Deixa eu continuar aqui a organização. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And and
Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês viram, eu iniciei o vídeo assim de uma hora pra outra, né? Foi surgindo o vídeo e eu nem fiz a introdução do vídeo, nem finalizei também. O que aconteceu? Hoje é segunda-feira, o dia que eu gravei o vídeo foi no sábado. E por final, meu celular tava dando memória cheia e nem consegui gravar pra vocês como que ficou a casa, as coisas, mas vocês sabem como que fica, né? E o vídeo também ficou bem grande. E aí eu resolvi vir finalizar com vocês, tá? Hoje é segunda-feira, aí eu editei o vídeo ontem, domingo. E aí eu vi que eu não finalizei o vídeo. E mostrei como é que tava, gente. Me desculpa, mas acabou que meu celular não tava cabendo mais nada, né? Que tinha uns vídeos ali no meu celular que eu fui soltando no meio da semana. E não tinha mais espaço pra gravar vídeo. Mas deu pra gravar pra vocês quase tudo. E aí ficou só faltando eu mostrar pra vocês como que tinha ficado aqui a casa, né? Mas aí vocês sabem o meu jeitinho, sabe como que fica tudo arrumadinho, tudo limpinho. Então é isso, gente. Se você for novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos ou bem-vinda. É um prazer ter vocês aqui fazendo parte da nossa família, tá bom? Já se inscreve, não vai embora sem se inscrever, tá bom? Já deixa seu like também, que é muito importante, tá bom? Ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo novo que sair aqui, tá bom? E me segue lá no Instagram também, que fica aqui na descrição do vídeo, tá bom? Fica o link lá. Só você clicar que você vai ser direcionado direto pra minha página lá do Instagram. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. A máquina voltou a funcionar certinho, tá bom? Então, se sua máquina estiver do mesmo jeito, dá uma olhadinha. Que às vezes pode ser o mesmo problema. Às vezes a máquina tá enchendo, enchendo, enchendo sem parar. E aí você acaba pagando alguém pra vir mexer. Sendo que é um negócio tão simples, né? Agora a máquina tá funcionando normalzinha. E a minha cunhada que deu essa dica, né? Que ela comprou uma máquina e ela também tava com esse mesmo problema. E ela disse que foi pesquisando, mexendo, mexendo, até que ela descobriu onde era o problema. Aí ela pagou pra me trocar a dela, porque ela falou que a mangueirinha dela tava estragada, né? Porque uma máquina é diferente da outra, né? Eu não sei se todas as máquinas é esse mesmo esquema da mangueirinha assim. Mas pelo menos as nossas tem mangueirinha assim, né? Tipo, é embaixo. Aí nós foi fuçando, fuçando até que nós achamos a mangueirinha e trocou. A dica dela que ela deu pra gente valeu, foi muito. Ajudou a gente bastante, porque eu já tava nem usando a máquina mais, como vocês sabem. Eu tava só centrifugando roupa. E teve até uma época que ela parou de centrifugar, que não eu falei pra vocês, né? E aí agora ela voltou a funcionar todas as funções dela. E a única coisa que eu tenho que mexer nela, gente, é porque ela sai muita pouquinha água. Aí depois tem que estar vendo isso aí. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje, que foi dica com arrumação de casa, foi tudo misturado. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Fica todos com Deus e até um próximo vídeo. Tchau!